Lírios Buffet organizou a segunda costelada e o programa Malu Visita mais uma vez marcou presença. Nós estamos na segunda costelada do Lírios Buffet e eu estou ao lado de Silvia Busquin, que é responsável pelo Arte e Doçura, que é uma empresa que faz doces. Conta um pouquinho para mim, Silvia. Eu faço doce personalizado, bolo de casamento, aniversário, caixas com docinhos gourmet, bolo temático, faço assim, bolos e doces em geral. Aí é só telefonar para você, marcar uma degustação? Isso, trabalho com degustação e hora marcada. E o telefone para te encontrar? 99102-8189. Você está nas redes sociais também? Sim, Instagram e no Facebook. Então aqui na telinha, o Instagram e Facebook para encontrar a Silvia. Isso. Obrigada, Silvia. Por nada, eu que agradeço. Eventos e Companhia é a empresa responsável pela costelada hoje. Eu estou aqui ao lado da Alessandra e da equipe. Alessandra, que coisa gostosa, né? Mas a tua empresa faz mais do que isso, né? Você faz queima de alho, boi no rolete, pelo Brasil inteiro, já estou sabendo. Isso, pelo Brasil todo. Nós fazemos queima do alho, boi no rolete, porco no rolete, costela gaúcha, o carneiro no rolete. É um buffet totalmente diferenciado. Você atende em qualquer lugar do país mesmo, né? Na região e fora também, né? Região e fora. Nós não temos barreiras. Aonde chamar, nós estamos indo. E como é que acha vocês? Telefone ou Face. O meu telefone é 17-98101-6848. Ou 99746-5920. Deixa eu perguntar uma coisa, curiosidade. Quando a gente contrata você, você já compra a carne, você já faz tudo, a gente não tem que esquentar a cabeça, né? Já venho com tudo pronto. Ou se a pessoa quiser só a mão de obra, nós fazemos também. E aqui na segunda costelada do Lírios Buffet está a Flor Decor. Estou ao lado da Elaine, que é lá decoradora e que representa a empresa. O que faz a tua empresa? Então, nossa empresa, a gente trabalha com flores naturais, mobiliários. Aí vai de cada perfil de cada cliente, né? A pessoa pode chegar sozinha e você ajuda na decoração ou uma decoradora pode ir até você? Sim, pode vir uma decoradora, os clientes vão falar, a gente vai apresentar vários projetos para escolher um dentro de cada perfil. Muitas vezes a gente quer fazer alguma coisa, mas a gente não tem noção, né? Da flor, da época, do que combina, o que não combina. Você dá toda essa assistência, toda essa consultoria? Sim, toda essa assistência, assessoria, ideias, porque tem clientes também que não tem ideia do que quer. Então aí a gente vai conhecendo cada perfil, cada cliente e vai dando ideias criativas, aí monta o projeto e executamos ele. Quer dizer, tem que ser psicólogo também, né? Tem que ter muita psicologia. Como a gente vai conhecendo o perfil, então, desde o simples, o mais sofisticado, vai ficar do agrado do cliente. Parceiro aqui também na segunda costelada do Lírios Buffet é a Ponto VIP, que faz cerimonial e assessoria. Eu estou ao lado aqui da cerimonialista Lígia. Qual que é o trabalho de vocês? É facilitar a vida de todo mundo que está dando uma festa, né? A gente facilita tudo e contrata todos os fornecedores, tudo. Eu faço a parte de consultoria, assessoria e cerimonial nos eventos. Tanto casamento, 15 anos, como eventos sociais como esse. A gente acaba assessorando em todas as partes. Tanto em contratação, quantidade das coisas, na venda, na recepção principalmente, acomodação. Na realidade, se eu for fazer uma festa, a primeira pessoa que eu tenho que procurar é uma cerimonialista. Ou eu. Então, gente, é ela que vocês têm que procurar. É a primeira pessoa, porque é para você ter uma base do que você precisa, o que você vai fazer, porque é uma coisa que necessita um profissional, né? Porque é complicado, né, a organização. É porque a gente fica muito nos bastidores, na verdade, né? Então, muitas vezes o pessoal acha que não tem a necessidade, mas é que todo bastidor, para sair tudo redondinho, tudo perfeito, é a gente quem faz toda a organização. Ó, quem precisar é só ligar no 981-12-43-26 ou no 3234-4454. Bom, segunda costelada Lírios Buffet. Eu tô ao lado da Rose. Mais uma festa, né? Porque você não para. Você faz costelada, você faz feijoada. Tudo isso para apresentar a sua casa, né? Essa é a ideia, né?
Sim, é a segunda costelada, né, do Lírios. E já é o terceiro ano já que a gente já está com o espaço aberto. E hoje nós estamos aqui outra vez, mais uma vez, divulgando o nosso salão e a costelada com nossos amigos. E o Lírios, ele fica aqui no condomínio Monte Carlos, praticamente dentro de Rio Preto. E você está preparada para receber qualquer tipo de festa, né, Rose? Sim, ele fica próximo ao condomínio Monte Carlo, né? E o salão de festa, ele comporta até 280 pessoas, aniversário, casamento e eventos em geral. Você tem também aqui em cima um quarto, um banheiro bem bacana para uma noiva ou uma debutante que quer se arrumar aqui, né? Sim, nós temos a suíte, né? Tem o apartamento dela, que se ela quiser pernoite, né? E também temos o banheiro com um banheiro de hidromassagem. É um lugar muito gostoso e amplo espaço. Mas se a noiva quiser trazer o buffet que ela quiser, é bem-vindo. Sim, a noiva, o aniversariante, evento, eles podem trazer o buffet deles, que é bem-vindo aqui. E Rio Preto adora uma festa, né? Agenda sempre é um problema, né? Tem agenda, tem que ligar, reservar com antecedência. Sim, então aquele que quiser, né, só entrar em contato com a gente, que a gente abre um espaço para vocês virem conhecer.